Sago está perdido. Vive tempos. Codificados na dupla hélice. E as experiências de nossos ancestrais. Depois de décadas de pesquisa, nossos engenheiros criaram a mais moderna face biotecnológica. O último dos heróis templários, Jack Templar, era um princípio monumental intelecto. E ele este episódio de Unidos vive as trágicas últimas horas de Jack de Molay, olhos de um de seus maiores conselheiros. Um amigo dos templos. Conselho. Eu devo falar com o mestre. Está em sessão. Todos estão. Talvez. Me desculpe. Veja. Não está. Marcelo. Eu tenho para ti. Comigo. O rei está mais rápido do que esperava. A outra andou aqui. Os assassinos. Pensei que tivessem quebrado seu corpo. Mas te apresenta. Vai. Eles não são monstros assassinos. Protegei a ponte, vamos! Droga! Preciso achar ele.
na torre. Eles pegaram... Clemente, escutai-me. Antes do fim deste ano, tu pagarás por teus crimes diante do Deus Todo-Poderoso. E tu, Rei Felipe, não há punição tão hedionda quanto o mal que infligiste ao nosso templo. Eu os amaldiçoo! Maldito seja o teu sangue aqui a 13ª geração! Estejam amaldiçoados! Sumida nas chamas da fome e da fúria, assim chegou ao fim a era da verdadeira sabedoria. Os Cavaleiros Templários, outrora orgulhosos pastores da ordem, da paz e da luz, já não existiam mais. Isso, executaremos um Schneifer. Se abster nos vingar, me tira daqui. Ok, tenho contato visual. Olá. Você deve estar confuso, então serei breve. Eu sou o Bispo. Obviamente não é o meu nome, mas isso é tudo por hoje. Ouça com atenção. Abstergo está usando você, acessando os seus neurônios para ajudá-los a vasculhar as memórias genéticas. A Abstergo já colocou os dedos em contatos com corporações, governos, mídias e ONGs. Agora, eles querem controlar a própria história. Se isso não assusta você, deveria.
Vamos te impedir, mas precisamos de ajuda. Diácono, carrega a sequência genética AD16, B13 e 87. É, rodando agora. Semana passada, conseguimos acessar um banco de memórias nos servidores Elix da Abstergo. Por enquanto, gostaríamos que você visse uma pequena amostra. Deve ajudá-la a compreender nossa luta. Depois, podes decidir o que vem a seguir. Estaremos aqui. Arno? Não posso ir contigo, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse ponteiro chegar ao topo. Isso é para sempre. Não tanto tempo assim. E quando eu voltar, veremos fogos de artifício. Arno, nada de explorar, certo? Tudo bem, pai. Você prefere ficar com aquele velho? Vamos! Não queres vir? Que lento! Não consegues roubar um. Ladrão! Põe de volta! Guarda isso, agora! O que temos aqui? Um ladrão? Não, senhor. Desculpa. Ladrão! Põe de volta! Thank you.
Parado aí, desgraçado! O que temos aqui? Ladrão? Não, senhor. Desculpa. Ladrão! Põe de volta! Ah, droga. O que houve? Este é Sua Alteza. Não para pessoas como tu. Guarda isso, agora! Peguei-te agora! Sabes qual é o que vou roubar? Droga, que diabo tu tá vendo? Depressa, por aqui. Você viu a cara deles quando roubamos as maçãs? Sou Arnaud. Elise. Eu vi meu pai. Eu também. Ele tem negócios importantes com o rei. O que faremos agora? Shhh. Escute. Calma, eles não vão nos procurar aqui. Culpa. Fui eu que peguei a maçã. Vamos ver aonde eles vão. Vá! Aconteceu alguma coisa. Vá! Aconteceu alguma coisa. Vá! Aconteceu alguma coisa. Espero sinceramente que esse evento terrível não manche sua opinião sobre o nosso país. Seja pelo caráter de seus felizes. Papai? Seríamos todos. Vem cá, garoto. Agora. Papai! As cartas, então começa a roubar, maldito! Calma, Vitor, eu só vim buscar o meu relógio. É meu relógio, eu ganhei! Bem, no mundo justo eu concordaria contigo, mas esse não é um mundo justo. Estamos na França. Tu estás morto! Cuidado onde pisa, tu vai se machucar. Acabei de ter uma conversa com o seu irmão. Hugo! Chame a polícia! Espera um minuto. Diabo! Consegui, Vitor! Fora essa! Desculpa! Perdão, madame!
Por favor, podemos chegar a um entendimento. Desculpa, Will, ele não é adestrado. Chose à manger à la maison. Un peu de pain, une motte de beurre salé, guère plus. E onde diabos tem estado, por acaso? Ah! Te peguei agora, seu merdinha! É apenas um mal-entendido, nada para... O seu mestre acolheu um ladrão comum. Em plena luz do dia, ele entrou em minha casa e roubou o meu relógio. Ah, ele fez isso. Bom, tenho certeza que a polícia não teria problemas em resolver isso. Resolver o quê, Oliver? Bem, uma gravíssima acusação contra o seu protegido, senhor. Ele me roubou. O que exatamente? Espere por mim na biblioteca. Não olhes assim pra mim. Victor rouba quando joga cartas, todos sabem. Arthur, com quem estás falando? Ninguém, senhor. Ficarás feliz em saber que convenci Olivier a deixar de chamar a polícia. De novo. Muito obrigado, senhor. Essa é o quê? A sexta vez? Sétima? Um novo hobby pode ajudar a tua saúde. Na verdade, jogar cartas me permite muitas oportunidades de exercícios e ar fresco. Falamos sobre isso depois. Tenho negócios na cidade e devo buscar a Elise antes de resolvê-los. Elise está aqui? Só por esta noite. Ela retorna a Paris pela manhã. Ela precisará de um acompanhante, com tu tão ocupado. Um de vós criando confusão é o suficiente. Fique e veja se Olivier tem alguma tarefa para você. Aposto que ele tem. O que disse? Mande lembranças a Elise.
Mais le pain, ma poulette, tout au moins le goût devrait s'en ressentir. Foi jogado nas ruas de novo. Ah, tu bem que gostarias, não é? Do meu coração. Olivier, se eu não estivesse aqui, quem faria todo o trabalho? Os cavalos precisam de uma escova. Vá logo. Certamente, senhor. Senhor, Lord de la Serre, espere! Jesus Cristo! Jesus Cristo, Senhor Todo-Poderoso! Algum problema, meu amigo? Uma carta para o Lord de la Serre, muito importante! Oh, acalma-te, Perrault! Aquela carta não chegará ao Senhor de la Serre mais rápido se morreres de exaustão. Passa para mim, eu alcanço. Ele precisa receber hoje. É muito... Muito importante. Sim, eu ouvi da primeira vez. Eu o entregarei. Monsieur de la Serre, pare! Que azar, garoto. Vai sai da frente, sai! Ou ir por cima. Como é? Droga, vai devagar! Aparentemente, Nogueira está muito popular nessa temporada. Quem está na carruagem? Phelps? Senhor de la Serre! Me desculpe, carruagem errada. O que eu preciso é de uma visão alta.
Aí está. Para trás da fila. Eu não imaginava.
Mais... Doucement. Nous interposons, ce sera la prison. Il va se faire mal. On le voit. Un domaine qui était dans la situation. Car je suis pas inscrit dans l'espace d'une des moutons avec pendant que ses cerbères se passent. J'adorais ce chien. Estabelecer uma prática que trará vigor. Ele continua fazendo. Uma nova fonte de felicidade. Mas a dívida nacional, já imensa quando ascendia o trono, cresceu. Onde diabos estão eles? Mais honrosos. Isso levou ao inevitável aumento dos impostos, que se tornaram... Temor geral, assim como esperanças exageradas... Quanto tempo acha que ele continuará falando? Mas ambas desinformam as nossas opiniões... A menos que sejam corrigidas pela junção de suas vozes sábias e moderadas. Devem ter me seguido desde lá. É com essa confiança, cavalheiro, que eu chamei aqui. Então, quem ou o que vai assumir o lugar? Outro rei? Um conselho de notáveis? Essa é a questão, não é mesmo? Trégua, então. Mas o que diabos é isto? O que é isso? Nós podemos resolver tudo sem violência, não podemos? Pegue ele, Hugo! Eu acho que não. Pegue ele, Hugo! Ele não pode! Quem se daria a roubar? Nenhum ricaço te salvará agora! Acha que podes roubar? Acho que hoje não é o teu dia. A sua saúde, cavaleiros. Ei, rapaz! Para! O que está fazendo aí? Correndo! Ele está fugindo! Acho que vou encontrar eles em casa.
fille se marie bientôt, non? En effet. Toutes mes félicitations. C'est si difficile. Thank you.
un disciple de quelque parisien. Mais si tu veux, tu ne le sais juste pas encore. Un bon étirant. Je m'en remettrai, mamie. Quatre sous! Quatre sous pour le meilleur des nouvelles! Sans parti pris! Sans accompagnement! Oui, c'est vrai. Je fais aussi vite que je peux. Toujours prêt! Le tout pour moi d'une bouchée de pain! Venez rassasier votre esprit! Soyez les sous, soyez les fous. Ça y est, presque. Encore. Les tout derniers développements sont uniquement dans la Toi-même. Quoi ce diable, j'en empêchais.